E aí, super. E aí, mestre. Estamos com. Hoje temos uma missão. Hoje a gente está bem aqui, né? Olha só, ambiente tudo exclusivo, né? Tudo com bonitão, porcelanato. Porcelanato polido aqui, o negócio tá chique, né? Isso significa que estamos indo encontrar quem? Nosso cavalo, Horse aí, ele convidou a gente. Na verdade, ele nos deu uma missão. A gente está aí aprofundando um pouco mais nosso conhecimento, trocando uma ideia, né, sobre dieta e também mostrando o que ele está fazendo agora no momento, né? Então a gente vai trocar essa ideia aí, a gente vai invadir o apartamento dele no estilo Gugu, né, Braguinha? Tive uma surpresa? Surpresa total, né? Vamos acordar ele? É, ele estava esperando que a gente ia vir, mas a gente começou já gravando, já vamos chegar com a câmera na cara dele já, mano. Vamos subir. Vamos ver, Léo. Eu gostaria, mano, de entrar, tomar uma xícara de café, uma dura. A gente podia fazer igual o programa do Gugu, acordar você com você. 4 horas da tarde. Chega mais cedo. Sinta-se em casa. Tá mais mobiliado que lá em casa, então. Fernando, teu sofá e uma TV já tá mais mobiliado que casa. O Fernando tem uma esteira, uma bike, só as cadeiras pra sentar. Nem TV tem, nem rack tem. Ó, o cavalinho já montando a área de cardio ali, né? Boa. E aí, cavalinho, tá bem, mano? Tô bem, você? Tô bem. Só tranquilidade. Isso aí, o que a gente vai fazer hoje, mano? Qual que é a missão que a gente tem pra galera aqui que vai assistir esse vídeo? Bom, vamos falar todos os detalhes, como está a dieta, quais são os planejamentos, os recursos também. Vamos puxar ali um papo com o Super, ver se ele conta pra gente, o que ele tá fazendo pra ficar parecendo um gorila desse tamanho, o que ele tá comendo, o que ele tá tomando, qual campeonato que ele escolheu pra subir esse ano. É o quê? Vamos ver. Já, mano, não, calma aí, cara. Não uma oferece nada. Nem uma aguinha, né? É, se não tiver uma meta, não vai. Vambora. Tem que botar uma meta. E aí, mano, o que a gente vai fazer? Vou preparar um ranguinho agora, que a gente vai falar alguma coisa? Vamos preparar um rango, né? E aí, ir batendo um papo sobre a alimentação e tal, as estratégias, como que tá o peso. Sintam-se em casa, galera. Vem com a gente. Bom, mulos lá. Pegar as marmitinhas uma por uma, praticidade. A gente vai falar quantas que é as quantidades e tal. Mas eu vou ensinar pra vocês. Não, aqui no canal vocês vão ver a gente turbinar nossa refeição com um bacon caseiro. Sem gordura e sem carboidrato, somente proteína. É o sonho de qualquer pessoa que esteja de dieta, né? Poder comer um baconzinho ali em toda a refeição, se quiser. Mas para aprender a fazer esse bacon, ver o passo a passo, tem que ir lá no meu canal. A gente vai jogar tudo passo a passo lá, que vocês só vão ver embrasando. Você gosta de baconzinho, Super? Cara, mais ou menos. É que assim, o bacon, não sei se bacon é que ele tá falando que é mágico aí, mas o bacon tradicional, eu acho que ele rouba muito o gosto da comida, né? Ele sobressai demais o gosto da comida. Então se você começa a pôr muito, né, enjoa rápido, né? Mas é isso aí. O básico aí funciona, tá vendo? Marmita. Marmita do que, mestre? 300 de arroz, 200 de tilápia. É, basicão. Top. Refeição leve, né? Pra digerir rápido. É. E aí, qual que é a sua comida preferida, Super, fora da dieta? Puta, fora da dieta tem várias, cara, mas eu sou fã da culinária árabe, mano. É, né? Culinária árabe é meu ponto fraco. Sério? Eu curto, mano. Você da pessoa pensa que é sushi, pizza, macarrão, não, eu gosto de culinária árabe. É porque já trabalhei bastante aí em restaurante e tal, né? Então eu peguei o costume de apreciar a comida. É verdade, eu Super trabalho no restaurante árabe lá. Eles te davam comida mesmo ou você comia as comidas árabes lá? Não, então no fechamento os caras autorizavam a gente estar comendo, né? Porque jogar tudo fora, então eu fazia questão de trabalhar no fecha. Então arregaçava lá. E eu tenho essa dúvida, usa bastante coisa crua assim, tipo carne crua? Com pouco, quibe cru, demais. É bom, é gostoso, mas pesa bastante. Pesa, né? A digestão é chata, né? A digestão é chata, é cabulosa, fica com a barriga lá na frente. Mas assim, lá na culinária árabe tem várias especiarias que ajudam o cara a ficar mais fértil, né, entre aspas, né, a estimular mais a testa do cara. Então, eu fiz isso afrodisíaco. Tô percebendo aqui, ó. Não é por mim, não, que a minha já é sintética, já. Não, mas isso aí, quem falou foi até o dono do restaurante,
Aí, o cara, até por isso que você vê, pô, a família árabe, o cara tem sempre 10 filhos, pô. É verdade. Então, assim, 10, 8 filhos, é que os caras têm que estar comparecendo sempre. O segredo tá na comida árabe, Horst. É, os tempero sírio, cardamomo, essas coisas. Ai. Olha os monstros comendo. Horst, essa daí é a sua primeira refeição? Não. É a segunda refeição, a pré-treino. Então, você tá na sua segunda refeição agora. Exato. Então, tá diferente, né? Mais ou menos o planejamento que você tá fazendo com o Rocha, né? Tá diferente. A gente tá fazendo só 4 refeições no dia. Pô, só 4? Só 4. E... sólidas, né? 4 sólidas. Não, não. 3 sólidas. A de manhã dá pra ser sólida, mas eu tô preferindo fazer um shake logo agora que eu acordo. E um intratreino. Tem bastante calorias até no intratreino, tem bastante carbo. No intratreino tem creatina, a gente usa glicerina também. O que você usa de carboidrato mais ou menos no intratreino? No intratreino dá mais ou menos umas 50, 70 gramas de carboidrato. A gente usa ou Gatorade ou Reidrate, mais palatinose. Quando não tem palatinose eu uso Oxygenase mesmo. Mas ao todo assim gera uns 50, 70 gramas de carboidrato. Né? Tem uns dias que é mais, tem uns dias que é menos. Você sente que dá uma diferença boa no treinamento, dessa carga aí de carbo? Com certeza. No ácido? Com certeza. Às vezes, pra quem tá comendo muito, pode não fazer tanta diferença. Mas como o meu treino é longo, acredito que você já viu, às vezes duas, 3 horas, passando de 3 horas, ajuda muito a manter o rendimento até o final do treino. Aí é extremamente necessário esse nutriente. Exato, e como eu tô fazendo poucas refeições no dia, acaba dando bastante diferença esse combozinho intra-treino. Sente diferença no pump também? Você vê uma mudança? Porque... cara, é um pump mais duradouro. A glicerina até gera um pouquinho mais, um pump maior assim mesmo e tal. Mas o intuito mesmo é a gente manter todos os nutrientes ali necessários para um bom treino longo. Aí depois do treino você come o quê? Depois do treino a gente já vai para a refeição sólida. As minhas refeições estão assim, todos os dias eu tenho um shake pela manhã com carboidrato. A gente usa 2 ovos inteiros, umas 50 gramas de aveia e whey. Ovo cru mesmo? Ah, eu jogo no shake. No shake? Eu jogo no shake, 2 ovos cru. Top! 2 ovos cru. Roots, hein? Uma receita roots aí. 2 ovos cru, 200 de mamão, whey e um pouco de aveia. Nisso todos os dias. Já fica liso ali, né? Aí no dia de costas, que é o que a gente tá precisando melhorar, eu tô comendo 3 refeições sólidas de 300 de arroz com 200 de tilápia. Aí já nos dias de braço e dia de descanso, que dá mais ou menos 3 dias da semana, em 3 dias da semana eu tenho só o shake da manhã, antes do treino, ou na segunda refeição, 100 gramas de arroz. E aí nas refeições sólidas, todas são de 250 de frango ou tilápia. Só na segunda que eu adiciono 100 de arroz. Então fica praticamente sem carboidrato as últimas 2 refeições aí. Tá sentindo fome, né? Porque parece que é pouca comida, cara. É pouca comida. E o intuito é esse mesmo. A gente fez, logo após o campeonato, 4 a 5 semanas de... Sem nada, sem ergogênico, mantive um pouco de treino ainda contra a vontade do sizing, continuei treinando e tal, como eu fui viajar. Ele queria que você tirasse off tudo. Queria. Mas como eu ia soltar a boca, eu já me conhecia, eu ia dar uma soltada na boca, eu falei, não dá pra ficar sem treinar, né? Só se eu ficar de dieta. Mas eu ia pra Cancún, também não dava pra ficar de dieta. Precisava de férias, né? Merecido. Aí teve essas 4 semanas off de tudo. Off de encanação com dieta, não fiz muita carga. Até Instagram caiu, né? Até meu Instagram hackearam. Aí a gente voltou. Bom, vamos voltar devagarzinho, comendo aí 200, 300 de arroz com 200 de frango. Tava nisso todos os dias. E vamos voltar aí com um pouquinho de bola e tal. Não dá nem 900 mg por semana de ergogênico. Ou baixo. É baixo. E... um cara do seu tamanho. Aí meu peso já foi pra 131 e a minha condição melhorou do que quando a gente começou, né? Isso em poucas semanas.
Ver se passa um pouquinho. Tipo assim, eu voltei pros treinos assim, intensificados, né? Aquela rotina de estar em casa, na academia que você treina, fazer a dieta da sua casa, na sua cozinha, dormir bem e tal. Cara, a melhor coisa. Não tem nada igual pro bode. Coisa melhor que a nossa casa, a sua rotina. Exato. Aí eu fui lá já, tipo, de 123, 124, pra 131. Voltei com gelo também, 3 vezes por semana, isso já dá uma retenção maior, também tava um pouquinho de deca. Então já deu uma retenção maior, chegou a 131 comendo daquela maneira. Aí a gente pegou, não, vamos reduzir a comida. Reduzimos a comida já faz 2 semanas. O peso manteve, 130, 131 e a condição melhorou. Aí, pô, vamos colocar um pouco de cardio agora. Colocamos cardio 40 minutos, 5 vezes por semana. De preferência, eu colocar os cardio nos dias de descanso. Certo? Então, 3 dias da semana eu faço junto nos dias de treino e 2 dias da semana que eu uso de descanso, eu faço cardio. Vamos ver, vai dar uma semana que eu tô fazendo isso, vamos ver como é que vai reagir o peso, mas a condição nitidamente já tá melhorando bastante. A gente quer tentar levar o corpo com o mínimo de estoque para ver o quanto de peso que eu seguro, tá ligado? Tipo assim, vamos tirando aos pouquinhos, mas vamos intensificando os treinos e tal, vamos deixando prioridade os descansos, uma coisa que a gente tem como planejamento para ganho de volume. Vamos ver quanto de peso e de massa o seu corpo segura com menos artifício ali para ele, com menos armamento. É, consequentemente ele vai ficar mais denso ainda, né? Exato. Porque o pensamento é assim. Imagina assim, a gente sabe que quanto mais condicionado, melhor o corpo responde a todos os estímulos, seja treino, seja dieta, seja bola. Sim. Imagina eu com quase 130, condicionado pra caramba, e começar um off-season, estando em doses baixas, sem comida e com cardio. Aí eu pego, tiro o cardio, adiciono. Nossa. 600 de macarrão, 300 de frango por refeição, vai puxar tudo, treinando. Assim, todos os dias focado, treinando, comendo e dormindo, igual eu nunca fiz, focado realmente para evoluir. É uma coisa que a gente fica ansioso para que o tempo passe logo, tá ligado? É, a gente quer que aconteça, tá ligado? É, agora o que eu queria perguntar também, acompanhando toda a sua trajetória lá desde o Campinas, né, no Rio, e agora você indo competindo na liga profissional. Sabendo do nível dos atletas, o que, que você está fazendo de diferente no sentido de, bom, sei lá, tipo, treinamento, dieta, você está fazendo de diferente para trazer realmente, conseguir chegar no Olímpia, né? Conquistar a sua vaga para o Olímpia? Dedicação e o tempo. Estou doando o tempo integral do meu dia para o esporte. Estou me dedicando a tudo, não estou deixando nada do mundo de fora me atrapalhar. Mas como que você conseguiu? Você delegar toda... Você é um cara empresário, um cara ativo. Você conseguiu delegar todos os seus negócios aí para andar sozinho e você só tocando, por exemplo, por alto. Você tá meio que off tudo. Porque tem isso também. Todos os meus negócios eu sempre tive sócios. Esse é o lado bom, sabe? Uhum. Acho que... Eu sei que eu sou atleta. Fez com que essas pessoas se tornassem meu sócio, claro, óbvio, por conta do meu caráter, por conta da minha disposição pro trampo ali e tal, visão, mas, claro que a minha mídia e o meu conceito influencia muito. A pessoa sai de lá, de longe, para comprar numa loja, a pessoa vem treinar lá do outro estado, vai porque tá aqui em São Paulo, vai querer treinar ali e tal, no site, com a dieta, com a consultoria. Então, qualquer sócio vai entender. Eu falo assim, ó, esse ano você tem que segurar as pontas, porque eu vou mudar minha vida. Minha vida mudando, tudo aqui muda também. Consequentemente o negócio vai estourar também. Sim, entendeu? Então, é essa pegada. Não deixa de ser um investimento também, né? É essa pegada. Não deixa de ser um investimento. Mas hoje, é diferente de antigamente. Antigamente, eu falava assim, pô, no esporte, é a minha menor fonte de renda. Eu me dedicando aqui, progredindo meus,
meus trampos evoluindo minhas empresas, tô garantido. Hoje, o que que tá evoluindo igual esporte? Cara, tá diferente. Né? Mas nem a gasolina tá subindo igual o salário dos atletas. Mas porque a nossa mídia tá subindo, nossa influência tá subindo. Antes, um atleta influenciava só pessoas que conheciam ele, que treinavam ao redor dele, né? Hoje você vai em qualquer lugar, a pessoa sabe quem é Rafael Brandão, a pessoa sabe quem é Ramon, você tá sendo a pessoa notícia, sabe quem é Eduardo Correa. Você está sendo notícia lá nos Estados Unidos direto, estava sendo lá no Kuwait. Exato. Então, porra, olha a proporção que o esporte está tomando no Brasil. A proporção que a nossa mídia está tomando ainda é maior do que a evolução que o nosso salário tá subindo, tá ligado? A mídia tá pá, subindo ainda mais rápido, por isso que o nosso salário tá subindo também. Se tivesse subindo aos pouquinhos e tal, não, mas faz a diferença, mano. Faz a diferença. E o melhor de tudo é que aqui no Brasil a galera é diferente, mano. A torcida brasileira, o seguidor, o espectador brasileiro, muita gente fala, é o hate, não sei o que, galera, beleza. Mas na mesma intensidade que é o hate, é o seguidor, o fã. A gente só tem a agradecer. Carinho, entendeu? Da parada, meu. A gente só tem a agradecer. E foi o Expo Super Show pra você ali, né? Então. Foi louco, irmão. Parecia. Paralisou. Ali, paralisou. Foi muito top. Nem torcida de. Não vejo isso aí, nem torcida de futebol, velho. Foi muito top. Foi cabuloso ali, mano. Aquilo ali, eu até arrepio, só de lembrar. Não, é bacana. É, porque eu também acompanhei o Cavalinho, mano. O Cavalinho, porra, peguei o processo dele ali desde dos treinos, finalização. E eu vi o quanto ele tava se esforçando pra isso. E eu tô vendo agora também uma pessoa, sim, tipo, determinada 100.000%, tá ligado? E eu sei que ele vai conseguir, mano, porque o cavalo é foda, mano. Quando ele. É que nem todo mundo fala, o Horse faz lá, tira as férias dele lá. Fica 3 meses largado, aí o cara resolve meter o shape em 2-3 meses. Mas, tipo, mano, é porque o cara realmente, quando quer a parada, ele faz acontecer, tá ligado? O ano inteiro fazendo. Exatamente. Vivendo como um atleta profissional, né, Royce? Exatamente. Uma coisa não é só você ter seus atos ali, eu acho que a mente influencia muito. E uma coisa que é fácil de notar, galera que me segue e tal, cara. Pode estar bom, pode estar ruim, a minha mente, eu não fraquejo dentro da minha mente, tá ligado? Tipo, eu posso fraquejar em atitudes, posso errar e tal. Na minha mente, não importa o tamanho do tropicão, não importa se eu desabar, a minha mente é só assim, trabalha mais que você consegue. Bora, vamos pra cima, tal. Nunca tá tipo assim, nossa, tô cansado, não aguento mais, tá ligado? Tipo, meu corpo fica desse jeito e tal, sim. Mas a minha mente é tipo assim, né? Descansa que amanhã eu vou te foder de novo, tá ligado? Da hora. Essa é a mente do campeão, né? E é nesse ritmo que a galera tem que fazer o quê, Horse? Pra apoiar mais essas duas figuras ilustres aqui no canal. Pessoal, você que tá aqui nesse vídeo agora, aqui nos comentários e lá no Insta do Superman, deixa a hashtag lá. Superman nos palcos em 2022. Vai. Superman compete 2022. Vai. Será Bora. Que sai nos notícias, nos noticiários? Mas é isso. Se inscreve no canal. Vamos lá pesar na do Super. Logo mais a gente vai saber qual que vai ser. Deixa o seu like, seu comentário é muito importante pra gente. Obrigado, mestre. Obrigado, mano. Obrigado a todo mundo.